Aí, galera, o que é que vocês acham disso aí, hein? Um FH do novo, truque, com a carretinha dois eixos, placa cinza. Provavelmente só puxa mercadoria pro dono aí do carro, né? Vou mostrar pra vocês aí como é. Que conjunto doideira, viu? Um trem desse no rodotrem já anda, imagina numa carretinha dois eixos, puxando 27 mil quilos, né? Que o cavalo é trucado e a Vanderleiazinha dá pra levar 27 arroba aí. Placa de Brasília. Acho que é lá do Ceasa, né? Tem duas dessa aí, se eu não tô enganado. Só batata. Só botar. Vamos ver aqui. Tem uma preta também que encontrei lá no São Roque. Ela tá indo em busca de Minas. Agora aí é o sonho, viu? É um sonho aí de consumo. Os eixos levantados. Já anda mais do que carro pequeno. Pressão 460, mas 460.